Aí, turminha, que coisa linda de Deus. Limãozinho e mostarda. Não, é limãozinho, é Ruquinho. Não. Olha o Ruquinho, é Ruquinho. É limão o nome dele. A patroa quer que chama de limão, mas limão não, é o Ruquinho. É verde, é limão. É, mas é o Hulk já tem da caminhonete, é limão. A caminhonete é o Hulk, esse aqui é o Ruquinho. Não, é limãozinho. Então vai, vamos parar de brigar, senão nós não faz o vídeo hoje. Limão. Aí, seja o que Deus quiser. Pra mim já é Ruquinho, né? Tá bom. Ô turma, vamos parar de conversa mole. Ô turminha, eu comprei esse carrinho aqui porque eu tô pensando em mexer na minha caminhonete. E a minha caminhonete é tal negócio. É 20 anos andando sem dar dor de cabeça. Então ela, a minha caminhonete, ela pode se tornar uma bomba relógio. Então eu tenho medo de mexer na caminhonete e achar tanta coisa para fazer e ficar muito tempo a pé. E a patroa já tem o golzinho quadrado dela, o floquinho, né? E se a minha caminhonete ficar muito tempo parada, com muita coisa para fazer, ela anda bem, ela é perfeita, ela é inquebrável, ela nunca quebra. Mas quando você começa a fuçar, vocês já sabem, né? Carro velho, o que que acontece? Fuçou, acha? É, então eu acabei comprando esse carrinho aqui. É um golzinho 96, até ele, eu tava vendo no documento, ele é um Gol Atlanta, ele é uma série especial de Gol. Quer dizer, ele é um carro raro, eu até nem sabia. Quando eu vi no anúncio, vi nesses anúncios de Facebook mesmo, aqui na minha região. Tanto é que ele é de Socorro, ó. Eu só tampei os números da placa aqui porque eu não transferi pro meu nome ainda, então depois que tiver no meu nome tudo certinho eu já fico mais tranquilo, né? Mas eu já levei no despachante, já preenchi o documento, já registrou lá no cartório, tudo certinho, só que os Detran tá tudo fechado, então tem que fazer vistoria, um monte de coisa, não sei quanto tempo demora isso. Mas já tá pago, já comprei, já tá pago, já tá tudo reconhecido firma no cartório, é só esperar mesmo agora essa burocracia. Que agora vai sair aquela placa nova, Mercosul, né? Não existe mais essa placa cinza quando faz transferência. Mas é isso aí. Ele é um golzinho, ele é 1.8 a gasolina, é 96, já é um carrinho de 24 anos de idade já, né? Ele tá com o vidro quebrado. Aqui o cara que vendeu para mim falou que ele cutucou com a chave de fenda, não sei para quê, que ele quis mexer nesse negócio, acabou quebrando o vidro, não é? Mas tudo bem, isso aqui é uma coisa que eu vou ter que pôr um vidro novo aqui. Ele tá... vai ter que ter vários reparos. É, ele tem bastante coisinha para fazer, isso eu já vi, o dia que eu comprei. Comprei barato, já vi que tem bastante coisa para fazer, eu mesmo faço, eu me viro aqui com as minhas coisas. Ele tem um farolzinho diferente, ó. Ele é, por causa dele ser o Gol Atlanta, ele veio com esse modelo de farol, até eu tava vendo na internet. É até um pouco mais caro do que o farolzinho normal do Gol Bola, tá vendo? Ele tá quebrado aqui, ó. Preciso pôr um farol novo aqui. O radiador também, quer ver, ó? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui, aparentemente, eu olhei, eu revirei ele de cima embaixo. A estrutura é perfeita, não é um carro batido. É um carro inteirinho, original. Ele tem todos aqueles, tá vendo, ó? Esses selinhos que saiu de fábrica, tá vendo, ó? Ele tem todos esses selinhos, ó, tá vendo? Tudo isso aqui é de fábrica, ó, né? Numeração de chassis, não é um carro que foi repintado nada. Então, a estrutura é impecável, só que é lógico, é um carro de 24 anos de uso. O motor, o antigo dono, no dia que a gente foi assinar o papel lá no cartório, ele comentou que esse motor foi feito faz uns 4 anos atrás. Outra coisa legal desse carro, ele tem direção hidráulica. Ele tem ar quente, direção hidráulica. A estrutura é boa, é um carro que vale a pena eu perder um tempinho e ir fazendo tudo que tem para fazer. O velocímetro, o marcador, aquele odômetro do marcador, o velocímetro marca perfeito, mas o odômetro não tá funcionando. E preciso ver tudo, né? Correia dentada, óleo, filtro, o radiador tá vazando aqui, ó. Ó, aqui ele tá vazando, provavelmente esse caninho tem uma trinca aqui. O radiador é novo, só que vaza aqui, ó. Aqui é o tal negócio, aqui eu posso fazer uma colinha, uma araldita, uma durepox, eu vedo isso daqui, o radiador continua funcionando perfeito, não tem erro. A mecânica tá muito boa, câmbio, freio, tá tudo funcionando direitinho, a direção é perfeita, direção hidráulica. Não, aparentemente não tem vazamento. Então é um carro que vale a pena a gente perder um tempinho e fazer o que tem que fazer. É um carro barato, eu vou falar o preço pra vocês, vocês não vão nem acreditar. Eu paguei R$ 6.800 nesse carro.
É muito barato. Né? E é verde. E é verde, é uma cor que eu gosto, né? Tá desse jeito já. Tudo é verde. Ai, ai, ai. Ô, turminha, uma outra coisa que eu vi quando eu tava comprando esse carro, quando eu vi que era Gol Atlanta, que vem escrito no documento, né? Gol Atlanta, que é a série especial, por causa que o Gol é nas Copa do Mundo, né? É Atlanta, acho que é Copa do Mundo, Olimpíada, não sei. Copa do Mundo, né? Ele tem a série especial de Copa do Mundo, então é a Copa do Mundo de Atlanta. Eu também não sei se foi Copa do Mundo, eu não acompanho muito esse negócio de jogo de bola, eu não... mas provavelmente Atlanta é Copa, deve ser. Gol Atlanta. Aí eu fui fuçar o que é Gol Atlanta. Aí eu fui ver os opcional, as coisas, o porquê que ele é o Atlanta, né? O que identifica o Gol Atlanta. Aí eu vi um carro, até uma tava anunciado para vender, não lembro se é no LX, Mercado Livre, não sei. Igualzinho esse daqui, verde, só que uma diferença, né? Aquele do anúncio inteirinho original. Que eu queria ver umas referências. O Gol Atlanta é tudo verde, todas essas peças, grade, para-choque, espelho, ele tem uma frescurinha aqui também, ó. Olha, tem essa frescurinha, tem antena no teto, então tudo isso aqui é verde. Para-choque verde, é umas lanternas diferentes, isso aqui é verde. Quer dizer, é tudo da cor do carro, né? Tudo da cor do carro. Até esse aqui é da cor do carro, ó. Isso aqui é da cor do carro, isso aqui é da cor do carro. Mas no caso esse daí foi tudo trocado. Esse foi tudo trocado. Isso aqui pra voltar ele original de novo tem que fazer um monte de pesquisa e mexendo nele. Dá pra voltar original, dá porque ele tem uma estrutura, ele merece até voltar a ser original. Eu não vou fazer isso porque eu comprei um carro pra usar. Eu não comprei carro pra ficar enfeitando a garagem, é pra mim usar. Né? Não quero ficar com frescura, pra mim tá ótimo do jeito que tá. Mas é só falando por causa que esse carro que eu vi, um carro impecável, com a quilometragem baixa, carro de coleção mesmo, esse Atlanta que eu vi no anúncio, 30 mil reais tá pedindo esse carro, 30 mil, então quer dizer, eu já fiquei mais feliz, né, porque é um carro que tem uma estrutura até para fazer uma restauração, ele acabar virando um Atlanta original. Eu já vi os adesivos, aqueles selinho original para comprar, tem tudo que precisa. Esses farol tem para comprar original, é caro, mas tem esse modelo de farol. E esses para-choque, tudo? Tem tudo para comprar, tudo no modelo do Atlanta, que parece que até no modelo do GTI, do Gol GTI Bola, quando saiu o Gol GTI Bola, esses farol, essas coisas era tudo igual também. Eu não entendo porque eu não acompanhei essa parte aí a vida inteira andando de carro velho e quando lançou bola, Gol Bola, essas coisas, aí eu não acompanhei nada disso. Então, tem as pessoas entendidas, que sabem tudo, né? O cara abre o capô e olha aqui e fala, isso aqui tá errado, isso aqui tá certo, sabe tudo. Mas eu não sei, eu vou ter que pesquisar para saber. Apesar que eu comprei para usar, né? Deixa eu mostrar ali dentro para vocês como é. É um carro bem alinhado, tá tudo alinhadinho, não tem nada assim de marca de batida, só aqui que eu percebi que tá torto, ó. Aqui, ó. Aqui tá torto, ó. Tem que dar, é coisa fácil, mas dá pra corrigir isso aqui. As portas, ó. Aqui, ó, não tem folga nenhuma na porta, ó. É tudo perfeito. Detalhe. O vidro tá difícil para subir e descer, é coisa fácil de arrumar, trocar o para-brisa. Aqui dentro tá tudo bonito, ó. Ó, turminha, a tapeçaria tá em ordem, o painel tá perfeito. Aqui, o odômetro que marca a quilometragem não tá funcionando. O ar quente aqui, esse botão aqui, ele não tá funcionando. É tudo coisa que tem que arrumar. Esse sonzão pré-histórico aqui também não tá funcionando. Super Master. É. E o resto tá tudo em ordem, é só uma limpeza e uma ajeitada, né? Coisa que tem que só dar uma maquiagem nele, né? Aqui essa parte também tem um detalhezinho, ó. Aqui, esse amassadinho. Ah, isso aqui também eu preciso trocar esses negócios aqui, ó. Porque tá zoado, ó. Aqui já foi, é tradicional, né? Já abriu os buracos para alto-falante, né? Isso aqui é tudo coisa fácil de achar e é barato para comprar, isso aqui.
Mas você percebe que esse carro era de uma pessoa que morava no sítio. É, era de sítio, é. Porque isso aqui. Sujo de poeira. É, até no endereço do antigo dono tá lá, área rural. Ele usava mesmo para andar no sítio mesmo. Ó, turminha, essas rodas eu também não sei se é original desse modelo de carro, porque ela é aro 14. Eu não sei se aqui vai uma calota ou se esse carro saiu com roda de liga leve, porque o carro que eu vi no anúncio lá era uma roda de liga leve. Agora eu também não sei se é uma roda de liga leve ou era uma calota, então eu não sei. Eu preciso pesquisar melhor que roda era original para esse carro aqui. Mas para mim, do jeito que tá aqui, tá ótimo. Já veio com dois pneus novos na dianteira. Os dois pneus da traseira tá mais de meia vida já, né? Não, dá, ixi, tá bom, o pneu tá joia aí. Ô turminha, vocês devem estar perguntando aí, por que não comprou um carro novo? Eu vou explicar o meu ponto de vista, né? Eu uso pouco carro, eu não uso muito. Eu só preciso ter um carro confiável aqui na garagem, para quando eu precisar, ele me levar onde eu preciso ir. Então é o meu raciocínio funciona assim. Quanto que ele vai custar para mim, para ele poder me levar onde eu preciso ir? Eu só penso nisso. Eu não penso em status, em nada dessas coisas aí. Eu só penso que eu preciso entrar nele e ele tem que levar eu aonde eu preciso. E lógico, e gostar do carro também, porque eu adoro essas coisas aqui. E eu sempre tive vontade de ter um carrinho assim, né? O Golzinho quadrado, eu adoro o Golzinho quadrado. Né? Esse aqui é a mesma coisa, esse aqui vai ser o xodózinho meu agora. E verde. E o ruquinho, né? E verde. Então, o que que acontece? Agora eu cuido bem dele, eu vou fazendo as coisinhas que tem para fazer, a gente vai se apaixonando, vai gostando cada vez mais do carrinho, né? Ele vai servir a gente, vai servir bem. É uma mecânica muito confiável, vocês sabem, quem manja de motor AP sabe que essa mecânica aqui estando em ordem é uma coisa indestrutível, super confiável. Então não tem o que falar da mecânica desse carro aqui. É lógico que se tiver tudo arrebentado, você vai ficar de a pé toda hora, você vai gastar muito dinheiro com mecânico. Tem os dois lados da moeda. Para mim funciona bem assim. Eu compro um carro barato, que lógico que vai ter algumas coisas para fazer, eu mesmo faço, eu não vou gastar dinheiro com manutenção. Não paga mais IPVA, já é um carro que já passou de 20 anos, dependendo das regiões do Brasil. Outro dia eu comentei sobre isso do Golzinho, teve gente que comentou que no estado que ele mora paga IPVA ainda, mas eu não entendo disso. O meu estado é o estado de São Paulo, então no estado de São Paulo passou de 20 anos, não paga mais IPVA. Então o que acontece aqui? Eu não preciso me preocupar com seguro, com IPVA, com manutenção cara, com peça cara, eu não preciso me preocupar com nada, é um carro popular, tudo que eu precisar para esse carro eu tenho certeza absoluta que vai ser barato, então vai ser só economia, eu tenho que me preocupar só em deixar ele em ordem e pôr gasolina no tanque. Então eu penso nesse ponto, no meu caso, para mim é assim que funciona. Fifi? Fazer o que, né? Ah, reclama ainda. Ô turminha, mas então é isso daí. Eu fiz esse vídeo pra apresentar o Ruquinho, né? A patroa chama de limão e eu chamo de Ruquinho. Limão. Era mais pra apresentar mesmo, porque agora vai ter alguns vídeos aí que eu vou fazer manutenção nele. Eu já vou aproveitar e gravar. E é isso daí. É o Ruquinho e seja o que Deus quiser. E agora eu não sei também se... Bom, eu vou fazer o que tem que fazer. Vou deixar ele em ordem para mim poder usar, já com o documento tudo em ordem, placa, tudo certinho. Aí eu vou ver se eu já começo a mexer na caminhonete, mas devagar. Eu não vou desmontar tudo, eu vou ir fazendo o passo a passo e vou ir sentindo o que realmente eu quero fazer com ela, que eu não sei também, para falar a verdade. Eu quero muito deixar ela bonitona do jeito que ela era quando eu fiz a primeira reforma. Eu quero ver se eu acho uma foto aqui.
Então é isso daí, vocês viram que lindona que ela era? Aí, mas só que eu usei muito ela em construção, né? É muito material de construção, é madeira, é ferro, é tijolo, é aquele rolo. Então eu acabei com ela, né? Aí ela acabou ficando estragada, né? Então eu queria muito que ela voltasse a ser lindona do jeito que ela era. Mas é isso aí, turminha. Vocês não esquecem de seguir no Instagram, é @leandrotorneiro, segue eu lá. E quem gostou dá um like aí, se inscreve no canal e beleza pura. Fica todo mundo com Deus aí. Valeu!